Salve pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Me chamo Arthur Villaço, meu Instagram tá aqui na tela junto com a rede social do canal. Hoje, pessoal, tô trazendo um react novo aí pra vocês do último vídeo aí que saiu na semana passada, né? Do nosso vídeo aqui, no Lendas Sinistras. O vídeo no qual foram gravar o Rodrigo e o Flávio na Casa da Cachoeira, onde teve aquela possessão daquele vídeo que vocês viram. Foi fortíssimo. E novamente a entidade diabólica que ali habita, o demônio da cachoeira. Vamos colocar assim, novamente atacou o Flávio e mandou recado para toda a equipe. Então, sem mais delongas, você ainda não deixou seu like, deixe seu like agora, se inscreva no canal se você ainda não for inscrito e bora pro vídeo. Sabe quando passa a unha? Sei, sei, É. sei. Nossa. Pessoal, eu já comecei o vídeo aqui no minuto 3:28, né, no caso, para vocês entenderem tudo que estava acontecendo antes, quando eles chegaram na casa. Vou deixar o link aqui desse vídeo na descrição se você ainda não viu, beleza? Chega a arder, né? É arde, arde. Ai, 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 ai. Então, galera, a gente não sabe o que que tá acontecendo, a gente não sabe o que que vai acontecer. Cara, a energia daqui é horrível, cara. O Flávio teve um sonho, né, Flávio? E Horrível. Nossa, uma entidade vinha até ele pedir para que viesse a equipe completa, porque essa entidade tinha que dar um recado. Só que a equipe não pôde vir completa. Então, viemos eu e Flávio aqui para poder tentar a conexão com essa entidade para poder saber qual é o recado. Pelo visto, a entidade tá aí, presente, porque o Flávio não tá bem. nesse momento ele já Entendeu? estava Aí, sobre a para quem possessão, pessoal. conhece, sabe o que que tá acontecendo. E a gente precisa de um canal de comunicação. Como a gente não tem Spirit Box, K2 nem nada, o canal de comunicação seremos nós mesmos. Ou eu ou Flávio. Pelo que vocês entenderam, Flávio já está sofrendo aí as consequências. Flávio, ele tá muito frágil, Flávio. pessoal. E pronto, galera. Ô, Rodrigo, você não vai ficar assustado, não, gente? Eu tô acostumado. Pessoal, interferência na câmera. Quando eu recebi esse arquivo para edição, eu pensei que tinha dado algum erro, alguma coisa assim. Eu perguntei pro Rodrigo, o Rodrigo não reparou nada no momento que ele tava gravando isso. E por dedução, né? E diante de todos os fatos que estão acontecendo no vídeo, foi uma interferência assim jamais vista. Isso não é edição, tá, pessoal? Tá. Com quem eu falo? Vocês repararam essa Com quem eu risada? falo? Não sei que entidade é essa. Se vocês entenderam o nome que o demônio, essa entidade diabólica aí disse, vocês coloquem aqui na descrição, por favor. A câmera deu interferência novamente, vocês viram? Com quem eu É, falo? novamente, olha isso, pessoal. Impressionante, impressionante. Pelo que eu vi, é uma entidade não muito amigosa, não muito amistosa. É você que quer deixar o recado? O Arthur não está. Gente, olha isso. Olha isso, cara. A entidade me chamou de magrelo. E a câmera. Vocês repararam a imagem da câmera? Gente, eu tô todo arrepiado aqui. Absurdo. Por que que ele vai morrer? Ele vai morrer ou você quer que ele morra? Então, galera, ó, como vocês estão vendo aí, olha isso, pessoal. Olha isso, tô todo arrepiado aqui, cara. Gente, já você conversei com o tem recado Flávio para mais após alguém? isso. Eu já conversei com o Flávio após isso e tá tudo bem, tá? No dia mesmo da gravação, quando a gente chegou em casa, ele me contou por alto o que tinha acontecido. Ainda não tinha visto o vídeo, ainda não tinha editado, ainda não tinha recebido nenhum arquivo. Aparentemente tá tudo bem, só que a gente vai ter que tomar
alguma decisão em relação ao Flávio no canal continuar gravando esse tipo de lenda, porque vocês viram que não é a primeira vez que isso acontece com o Flávio e está sempre, está se tornando constante. Então a gente está ficando preocupado. Pro Flávio, qual é o recado pro Flávio? Mandar ele se acalmar. Entidade mandou um recado pro Flávio no corpo do Flávio. É até irônico, porque ele disse: manda ele se acalmar. No canal a gente fica brincando muito com ele, que ele é muito nervoso, ele é muito aflito, né? E interessante, pessoal. O recado agora? Família, olhe para sua família. Sempre. Mais algum recado? Leandro. Pro Leandro. Pro Léo. Manda ele cuidar de quem sobrou. Mandar o Léo cuidar de quem sobrou. Gente, olha isso, cara. Tô todo arrepiado aqui. Pessoal, eu não vou dar spoiler para você que ainda não assistiu o vídeo completo. Tem um final surpreendente, pessoal. Um final assim surpreendente. Eu não vou mostrar aqui nesse react. Eu vou deixar o link aqui na descrição. Eu quero que você assista e deixe a sua opinião nos comentários, tá? Assim, eu tô muito assustado com esse vídeo. Eu permaneço, já tem uma semana que esse vídeo foi postado aí no canal. Eu tô muito assustado. Muito assustado, continuo assustado. Mas tá tudo bem, tá, pessoal? Não precisa ficar preocupado com a gente. Tá tudo bem, tá todo mundo bem. Eu tô em São Paulo, eu tô com o Leandro aqui, a gente tá gravando daqui. Logo, logo eu tô no Rio. E a equipe, Rodrigo e Flávio lá, permanecem bem também. Mas a gente vai ter que apurar isso até o fim para saber por que que tá sempre sendo o Flávio o alvo de toda a possessão, de toda a carga negativa que em locais que a gente tem ido gravar, né? Para você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu like. Obrigado por ter assistido e até o próximo vídeo.